Glória a Deus. Abençoe o teu coração através da sua palavra e que o pastor não deixe de falar nada daquilo que Deus mandou ele falar nesta tarde aqui para nós. Em nome de Jesus. Amém. Obrigado, pastor. Deus abençoe. Me alegrei muito contigo. Sobre a tua vida. Amém. Obrigado. Queridos, a paz do Senhor a todos. Deus em Cristo Jesus seja exaltado em nosso meio. Em Cristo Jesus nós somos mais do que vencedores. E fiel é aquele que o chama, o qual também o fará. Eu estou feliz com Deus, alegre em Cristo por estar aqui novamente. É a segunda reunião que estamos juntos para meditar das Sagradas Escrituras. Tivemos aquela ontem à noite, aquela noite abençoada, onde o Espírito Santo nos visitou, onde houve restauração, onde houve conversões, reconciliações. Deus é fiel, não é, Deus? Tudo é para a glória dele, tudo é para a honra e louvor do nome de Jesus. Tudo que nós fazemos gira em torno do nome do Senhor. A Bíblia diz: se quiseres gloriar-se, glorie nisso, né? Glória no Senhor. Nós devemos exaltar Jesus por tudo. Amém. Tudo que nós fazemos é para a glória dele. Eu quero te convidar a abrir um texto bíblico. E está no Evangelho de João, o evangelista, no capítulo de número 7, no verso de número 45. É um texto bem conhecido, texto bem já ministrado, lido pelos amados, pelos pregadores. Mas eu não estou resolvido e não... a não dificultar nada em termos de que Deus quer falar conosco. O Espírito Santo colocou a mensagem e está em um texto bem simples para nos alimentarmos dela. Verso 45 diz assim: voltaram, pois, os guardas à presença dos principais sacerdotes e fariseus, e estes lhe perguntaram: por que não trouxestes? Responderam eles: jamais alguém falou como este homem. Amém. Repita comigo: jamais alguém falou como Jesus. Jamais alguém falou como Jesus. Replicaram-lhes, pois, os fariseus: será que também vós fostes enganados? Porventura creu nele alguém dentre as autoridades ou algum dos fariseus? Quanto a esta plebe que nada sabe da lei, é maldita. Nicodemos, um deles que antes fora ter com Jesus, perguntou-lhes: acaso a nossa lei julga um homem sem primeiro ouvi-lo e saber o que ele fez? Responderam eles: dar-se-á o caso de que também tu és da Galiléia? Examine e verás que da Galiléia não se levanta profeta. E cada um foi para a sua casa. Ponto final. Amém? Pode se sentar, querido. Hoje, se eu quisesse intitular, fazer um título aqui, um tema para a gente ministrar, falar, eu colocaria o seguinte: Jesus é melhor. Jesus é melhor. Eu escutei o pastor falando aqui que Jesus é melhor do que o doce de leite que ele gosta. Ele gosta do doce de leite. Jesus é melhor. Amém. Pastor Satoru gosta de sushi. Ele é um homem que... Ele é declarado que gosta de sushi. Mas ele diz que Jesus é melhor. Amém. O irmão... Serra. Ele é um fã número um, assim, do Suquia. É? Suquia. Mas ele declara hoje que Jesus é melhor. Talvez o emprego que você tenha seja muito bom, e você é feliz pelo emprego que tem, mas você vai declarar que Jesus é melhor. O carro que você anda é um carro muito bom.
O carro do Fraser, por exemplo, ele tem... Ele é cheio de DVDs, de telas de DVDs, para cima, para baixo, um lado de outro. Todo bonito, todo cheio de detalhes. Quando ele foi me pegar no aeroporto justamente com o pastor, eu fiquei todo assim, né? Alegre, radiante de alegria. E no Brasil não pode ter tanto DVD assim, espalhado tela no carro desse jeito. Quando ele chegou aquilo lá, eu não sabia se aquilo lá era. Era um carro comum, o que que era. E é bonito, atrás. Ontem à noite, os irmãos saíram do culto. Olha lá, o tanto de terra lá, legal. Aí eu falei, vou pedir pro irmão para levar pro Brasil, que tem demais. Um carro bonito, né? Bem extravagante, chama atenção, mas ele declara que Jesus é melhor. Glória a Deus. Você tem uma família bonita, assim como eu tenho, esposa, tenho duas filhas. E antes de vir aqui para essa cidade, eu esqueci o nome da cidade, é tanto nome parecido. Takaoka. Eu nunca vi tanto japonês na minha vida, meu Deus, igual no Japão. E vindo aqui para, antes de vir para Takaoka, eu conversei com a minha esposa e com as minhas filhas. A minha filha mais velha de 7 anos chorou tanto com saudade, que já estamos aqui praticamente quase 2 meses e vamos chegar ao terceiro ministrando a palavra de Deus. Praticamente todo final de semana, às vezes, teve semana que foi praticamente todos os dias. E vidas têm sido restauradas, abençoadas, têm sido impactadas pela palavra. Eu estou feliz com isso. E nós olhamos para a nossa família e vemos o quanto a nossa família é bonita, é bela, né? O relacionamento, a esposa, as crianças. Mas eu quero declarar que Jesus é melhor. Então, não há ninguém melhor do que Jesus. Não há nada melhor do que Jesus. Não há dinheiro, fama, riqueza, não há pobreza, não há mediocridade, nem soberba, orgulho, não há inteligência, sabedoria, conhecimento, não há nada melhor do que Jesus. Então hoje eu quero falar que Jesus é melhor. Hoje nós queremos enaltecer, engrandecer, exaltar, salmodiar, reverenciar. Nós queremos proclamar, bendizer. Nós queremos pronunciar que o nome de Jesus é o nome que está acima de todo nome, pelo qual importa que todo joelho dobre, toda língua confesse e diga que Jesus é Senhor, e todos eles dizer que Jesus é melhor. Então vamos aplaudir Jesus, porque Ele é melhor. Não há ninguém melhor que Ele. Existem coisas boas. Existem gente boa. Mas Jesus é melhor. Melhor se sobressai. Melhor suplanta. Melhor subjuga o que é bom. Bom é uma coisa, melhor é outra. Então Jesus é melhor. Nesse texto que lemos, o Senhor Jesus, ele tinha saído da sua cidade de Cafarnaum. E Cafarnaum estava localizado em uma província da Galileia, que era diferente da Judéia, mas Jesus não era galileu. Jesus, nós conhecemos o Jesus da Galileia, falamos que Jesus é da Galileia, mas Jesus não era galileu. Na realidade, Jesus era da Judéia. E na Judéia, em uma cidade que ele nasceu, chamada Belém, Belém é uma cidade muito pequena, e nós bem sabemos disso. Está escrito lá no livro do profeta Miqueias, capítulo 5. É tu, Belém Efrata, pequena por demais, desprezada dentre todas, de ti me nascerá o Messias. O Messias que é Jesus, o Cristo que nós falamos tanto dele, amamos tanto, mesmo que nós não o vemos aqui, mas em espírito e verdade o adoramos e o reconhecemos como tal. Ele nasceu em Belém, na Judéia. E ele foi criado em Nazaré, na cidade de Nazaré, que era da Galileia, totalmente distinta. A Galileia era um lugar simples, um lugar pobre, um estado bem corriqueiro. E no estado da Galileia, na província da Galileia, onde estava Nazaré, era uma das cidades mais simples que tinha. E a cidade de Nazaré, onde Jesus cresceu, foi onde ele recebeu o nome Jesus, né? Não o nome de Jesus, mas o sobrenome, o subtítulo, o epíteto, que significa Nazareno.
O Nazareno ele levou sobre si, até hoje nós conhecemos Jesus de Nazaré, por causa da cidade de Nazaré, onde ele cresceu. Então dali ele passou a sua infância, a sua adolescência e boa parte da sua juventude. Lá em Nazaré ele aprendeu as escrituras e uma profissão, e a profissão de carpinteiro que ele herdou do pai dele, José. Se bem que José era só um pai emprestado, porque Jesus não nasceu dependente de homem, ele foi gerado pelo Espírito de Deus, é totalmente diferente. Mas José era um certo pai dele, e ele herdou essa profissão. E nessa simplicidade que Jesus tinha em Nazaré, ele resolveu mudar. Os historiadores dizem que Jesus, com cerca de 28, 29 anos, propriamente dito assim na minha idade, cerca de 29 anos, ele resolveu sair de Nazaré para Cafarnaum. E ele morou em Cafarnaum por um bom tempo, depois ele foi batizado, e em Cafarnaum ele começou a selecionar os discípulos para andar com ele. E em Cafarnaum foi o palco dos milagres. Cafarnaum foi onde ele realizou muitos milagres, muitos prodígios e muitas maravilhas. Lá em Cafarnaum, o Senhor Jesus curou aquele paralítico que entrou por cima do telhado dele. Lá em Cafarnaum, ele curou a sogra de Pedro. Eu tenho uma boa notícia para você. Jesus vai curar sua sogra também, no nome de Jesus. Sua sogra vai ser uma bênção, vai ser melhor do que é, para a glória do Senhor, porque Jesus é melhor. Quando eu perguntar por que Jesus é, você vai dizer melhor, tá bom? Jesus é melhor. Então, tudo vai melhorar nas nossas vidas, né? Tudo vai melhorar, inclusive a sogra, para a glória de Deus. Tudo vai melhorar. E aí Jesus, ele realizou muitas proezas. Libertações de pessoas endemoniadas, pessoas doentes. E assim vai embora a história. Até que Jesus, em Cafarnaum, ele resolve um dia, antes de morrer, ir para uma festa chamada Festa do Tabernáculos. A Festa do Tabernáculo é uma das três festas principais do povo judeu. Existe a Festa da Páscoa, que também é conhecida como Festa dos Pães Ácimos. A Festa do Tabernáculo, que é essa que nós vamos falar sobre ela, e a Festa do Pentecoste. A Festa do Pentecoste se conta 50 dias depois da Páscoa, por isso chamada Pentecoste. A palavra vem do grego, derivada do grego, e penta é o número 5, mas aí se coloca dezena, se dá 50. Ou seja, essas festividades, como o pastor estava falando, que o povo judeu é um povo de muita festa, de muita alegria, e nós devemos ser um povo muito alegre e festeiro também, porque está escrito que é dom de Deus se alegrar, lá no livro de Eclesiastes, que Salomão escreveu. Se bem que Cristo, ele estava determinado a ir para essa festa, em Jerusalém. Então ele tinha que sair da Galiléia e ir para a Judéia, porque Jerusalém era a capital da Judéia, do reinado do norte e o reinado do sul. Reinado do norte era a capital Samaria, isso era o reinado de Israel. Reinado do sul era o reinado de Judá, e a capital era Jerusalém. Então havia uma distinção para você entender o que é que eu quero dizer no contexto que nós lemos aqui. Aí Cristo resolve um dia, juntamente com a sua família, com os irmãos, eles resolvem ir para a festa, mas Jesus não quis ir com os irmãos. Os irmãos dele, até um certo momento, não acreditavam muito no ministério dele, naquilo que ele ia fazer, no jeito que ele vivia. Porque eu quero lhe perguntar uma coisa, eu não estou aqui hoje, talvez meu estilo vai ser bem mais tranquilo, mas eu quero lhe perguntar, imagine se você fosse Maria e criasse o Filho de Deus, e esse Filho de Deus resolvesse fazer tudo aquilo que Deus quisesse que ele viesse a fazer. Você veria esse menino totalmente desobediente. Por quê? Porque ele tinha que sair do meio do povo, ele tinha que ficar fora da família, ele tinha que ensinar algumas coisas, ele tinha que ficar mais no templo. Então, com 12 anos de idade, Jesus ficava no templo, Maria foi embora com José, voltou, aí você está aqui. Que tem eu contigo, mulher, né? As perguntas que Jesus fazia para ela: você não sabe que eu devo cumprir a vontade do meu pai? Então, imagine que confronto era criar um Deus. Assim, ó, um Deus, um menino Deus, que é filho de Deus e que é Deus homem, Emmanuel, Deus conosco. Imagine se você fosse e estivesse no lugar de José ou de Maria. Você quer homem no lugar de José e você quer mulher no lugar de Maria, criando um menino, né, que sabia qual era o futuro dele, sabia que a sombra dele projetava uma cruz, sabia que a trajetória dele era diferente, porque a Bíblia diz que tudo que Jesus fazia, Maria guardava no seu coração. Está escrito que um homem chamado Simeão pegou Jesus assim no templo, quando ele foi apresentado,
olhou para Maria, a profetisa Ana também estava por ali, e disse assim: olha, uma espada penetrará, viu, na sua alma, por causa desse menino aí. Esse menino, ele veio trazer algo, e ele tem uma espada em suas mãos, e aquilo guardou, ela guardou no seu coração, porque Jesus era totalmente diferente de qualquer outro que já nasceu nesse mundo, porque Jesus é melhor. Ele não era uma pessoa comum ou uma criança simplesmente comum. Por quê? Porque ele não nasceu dependente de homens. Ele nasceu gerado por Deus. Daí nós já percebemos algo muito diferente. Se bem que Jesus vivia uma vida comum, uma vida simples, como criança, como adolescente, como jovem. E assim vai embora até a sua fase mais adulta. E nesse tempo os irmãos foram para Jerusalém e falaram: olha, Jesus, se tu quiser se apresentar e ser famoso, e se você quer colocar tudo isso que você tem, que você diz que tem, ao público, o melhor momento é agora, porque está a multidão lá em Jerusalém. Jesus não quis ir naquele momento, ficou em casa, até que ele resolveu mais para frente ir para a grande festa. E o texto nos diz que o povo procurava Jesus no meio daquela multidão e perguntavam: cadê ele? Por acaso ele já chegou? Vamos ver se nós achamos ele. E ninguém conhecia Jesus pelo que ele vestia. Olha para a pessoa que está do seu lado e fala: Jesus é melhor. É melhor do que a roupa que você veste. As pessoas não reconheciam ele pelo que ele vestia, porque ele se vestia como todos se vestiam. Então ele vivia uma vida simples, ele vivia uma vida comum, ele comia o que todo mundo comia. E ele chegou em Jerusalém, saindo da Galiléia, entra na Judéia, vai para a grande cidade, chega no grande templo, o templo que Herodes havia reconstruído, que era as sobras do templo que Zorobabel havia reformado, que por sinal era uma sobra do templo de Salomão. E aí esse templo recebe Jesus, e Jesus está andando no meio daquela multidão e aquele povo procurando Jesus. Sabe por quê? Porque Jesus é melhor. E aquela multidão procurando Jesus: cadê ele que eu não acho? Olhava para as pessoas usando aquela mesma roupa, e eles não tinham uma certa distinção, ou não conseguiam distinguir quem era Jesus, porque ele andava como todo mundo andava. Aí eles ficavam ali: cadê o homem que não vai aparecer? Cadê Cristo que não vem? Cadê Jesus que não aparece? Cadê aquele que estava ensinando e curando em Cafarnaum? Nós estamos esperando. Inclusive, não só as pessoas simples, os líderes estavam procurando ele, o pessoal da alta classe estavam atrás dele. Sabe por quê? Que o povo da alta classe estava atrás de Jesus, porque Jesus é melhor. E ele estava ali, quando ele percebeu a religiosidade do povo, o povo adorando a Deus, com sede de Deus, querendo conhecer Deus, Jesus sabendo que ele foi enviado para revelar a vontade de Deus, ele gritou no meio daquela festa, ele disse para aquele povo com muita autoridade, ele disse: quem tem sede, vem a mim, beba, e quem crê em mim, como diz as escrituras, do seu interior correrão rios de água viva. E Jesus falando isso no meio daquele povo, aquele povo com sede, na hora que ele começou a abrir a boca, todo mundo percebeu: ali está, ele está ali, porque eu conheço a voz dele, eu sei quando ele fala, eu sei quando ele ensina, e quando ele fala melhor, porque ele é melhor, ele é Jesus de Nazaré, a ele a glória, aleluia, aleluia, glória a Deus, glória a Jesus. A abelha gosta de mel. Jesus é o melhor para a abelha. Se prepare, queridos, porque Jesus tem e é o melhor para você. Quando Jesus começou a ensinar e a perguntar quem tinha sede, aquela multidão correu. Eu vejo a cena, aquele pessoal correndo, desenfreado. Chegou. Olha para a pessoa que está ao seu lado e fala: Jesus chegou, querido. Jesus chegou, pastor. Jesus é melhor do que nossos dogmas. Jesus é melhor do que nossas doutrinas. Jesus é melhor do que nossas conjecturas, nossos pensamentos.
Jesus é melhor do que qualquer coisa que possa se nomear. Ele é melhor, querido. Essa reunião aqui só é o que é.